Esse vídeo vai ser um caos na escola. Quero vocês muito que me ajudem a chegar nos 100 vídeos de Dani Flama. Pelo amor de Deus, ajuda essa coisinha lindinha aqui. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações e curta ainda. Ainda se você quer diamantes, gemas e ouros, você vai ter que esperar o ano novo para completar o ano novo. Não deixar o like e não se inscrever é corno. Então, se você não fazer isso, você é simplesmente corno. Vamos ver nesse vídeo aqui, menino. Então, vamos pegar dinheiro. Vamos roubar dinheiro. Sou ladrona. Aqui, antes das dancinhas lá que eu fiz, eu coloquei um aviso que não se inscrever e deixar o like. É assim, corno. Tá? Você sabe qual é a linha mais famosa do Brasil? Quer dizer, a linha mais famosa do planeta? Linha do Capricorno. Peguei dinheirinho, coloquei uma música de dança. Dancei junto com a música. Que eu não sou doida pra mim, não. Mas um dia, quando eu tava jogando Sakura Simulator sem o gravador, eu esqueci de parar o tempo. Super parado o tempo. Agora vamos fazer o show. Mas antes, uma coisa que eu quero que você faça. Antes de eu fazer o vídeo, eu quero que você faça cocô. O mestre mandou você fazer cocô. Eu não posso falar aquela palavra lá. Olha lá. Eita, pô. Eu não posso falar isso. Senão o vídeo acaba. Eu coloquei o desfecho antes do vídeo acabar. Não pode. Que é isso? Niflama, pensando besteira. Para de pensar besteira. Se eu falar essa palavra logo, eu simplesmente vou simplesmente perder a colocar, ativar, né? Quem não tá me seguindo, eu posso falar essa palavra aí. Ufa, foi por pouco. Depois de esperar muitos anos, tá na hora do show. Mas se você não me seguir, tu vai pra esse show do show do Cico Crone também. Porque eu não sou arroz de festa. Lacração. O vídeo acaba se eu falar aquela palavra lá. Hoje é um caos desafio. Você sabe o que é um caos desafio? Um caos desafio é quando você se desafia sozinho em um vídeo de caos total e depois quando você fazer aquela coisa que não era pra fazer no caos, você se desafiou, você pode finalizar o vídeo ou fazer uma ação. Colocar a mão na raquete.
na mão, no nariz, leva choque na língua e coloca a mão na raquete de matar buciroca. Um menino de babado zum bum bum, um menino de bum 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 bum. Jesus do céu, que negócio doido. Doido que eu vou fazer. Eu não posso falar isso, meu Deus do céu, tá. Eita, ufa, que alívio. Não, o vídeo ia perder as visualizações, né? Eu não ganharia nenhuma visualização se eu falasse isso. Eu quase entrei na sala. Eita, eu não posso falar isso. Eu vou gerar. Eu quero fazer uma coisa. Esse vídeo não tem proteção suficiente. Me aguarde, hein, que isso vai ser lento. Isso vai ser mega. 2.000 anos depois. Mega estourado. Essa sala aqui vai ser forte. Uma roupa vai ser sorteada. Parabéns, você ganhou isso. Parabéns, você ganhou esse... Não. Esse... Good job, baby. Essa mulher é fraca. Eu deixei toda a escola trancada. Ninguém entra, ninguém sai. Ó. Quem vai entrar na minha armadilha vai ser você. Eu quero você todinho pra mim. Eu quero te possuir. Quero você. O padre joga água benta nos outros. Porque você é muito ruim pra falar aquela palavra que eu não posso falar hoje ainda não. Eu não posso falar porque sim. Esse povo é corredor porque é burro, porque não sabe onde tá indo. Tá indo lá pra casa do cara. Padre, jogar água benta. Jogar água benta. Eu quero ver a água benta escorrer pelos seus narizes. Piada boa, hein? Vocês inventam qualquer coisa. Meu Deus do céu, por que vocês não me deixaram entrar na sala? Vocês são ruins, para! Eu só quero entrar, mas calma. Ai, que povo mal-humorado, nem me deixou entrar. O que foi aquilo? Nada não. Só não mudou o celular. Lá na hora da treta. Uma mulher grávida não precisa bater, não. Precisa escorrer água benta. Meu Deus, a corrida dos mutantes. Os mutantes estão planejando uma aventura com o Steve em um universo não sei o que. Teen Time Go, Teen Time Go, Teen Time Go. Teen Time Go. Animal is like animal. Eu sei da musiquinha, fui no YouTube. Essa mulher não quer ver o espetáculo. Meu Deus, que mulher burra. Eu vou chamar ela de burra sempre, pra sempre. Só quero ficar... Puxa. Vou ver os outros, como que eles estão. Doentes, firmes, aglomerados em briga, treta. Boi, mini boi. Boi, boi. Baba boi. Baba boi. Não. Vai, joga água benta. Você é a única heroína. Você é a única menina heroína da escola. Você precisa... Ela sumiu. A Oi teletransportadora. É. A melhor de todos.
Retrospectiva 2024. Mataram eles. Você sabe? Joga água benta. Brasil, ziu. Todo mundo é doido. Não posso falar aqui. Tá bom. Que isso, esqueço. Eita, meu Deus, meu Deus. Eu só faço assustar. Tá, porque eu não sou arroz de festa. Que diabo é isso? Quase falei muito. Coitadinha da bichinha, por que vocês estão batendo nela? Pare! Mas calma. Os 5 que precisa. O que você quer matar? Do Japão desse jeito aí, quando invadem uma escola. Faça um pedido. Calma, calabreso. Vai se arrepender. Lá pra casa. Vai lá pra casa dele. Porque você sempre quer. Mata todo mundo. Eu bato porque eu quero. Vou precisar de reforços. Meu amigo. Vai. Brasil, ziu. Mataram meu boy. Meu boy. Boy. Esse povo só tudo faz racer. Alguém ajude eles. Tá no link da bio. Que você quer ajuda? Tô controlando ele. Ele quem? O boy. Por que você tá ficando parado aí? Ah, só pra descansar. Olha. Esses caras são doidos. Não, vai. Você não é. O Messi mandou você parar de calar a boca. Não. Anúncio. Só vou pegar um chocolate, já volto. Tudo depois dos vídeos. Meu Deus, ela saiu do carro voando. Olha o que ela fez. Manuela, você não pode sair do movimento. Garota, você esqueceu o celular em cima do carro. Eu só tenho louco aqui. A gente vai ser preso. Mano, por que você tá em cima de mim? Ah, não. Eu vou dar em cima daquele pirralhão do Brasileirão. Oi, mulher, homem do Brasileirão. Desisto. Vai ser eu mesmo. Flamengo! Go. Quer saber? Eu simplesmente sou mesmo assim. Deixa eu ver aqui. Cadê eles? Sumiram. Mas eu tenho um pouquinho de sorte. Vou atropelar eles. Eu não sou doida pra... Ai, quase me viu. Nunca fui assim antes. Ladrão. Ainda quer me engasgar. Morre. Consegui matar esses malditos. Ai, que safado. Tô com vontade de comer chocolate. Nossa, que lindo.
Eu tô sentindo falta do bicho de limão. Eu não posso falar aquela palavra lá. E eu falei aquela palavra lá. Eu percebi que eu não tinha falado. Eu sou craque. Meu Deus do céu. Quer ser craque? E continuou a aventura. Se eu não... Tudo foi culpa da bomba. Eu não posso contar pra vocês, porque senão o vídeo acaba e eu posso me arrepender muito. Eu tô perdendo as visualizações e perdendo vocês. Obrigado, hein? Obrigado. Não posso falar aquela palavra lá. O nome dessa palavra é ITAPO. Eita, pô. Eu não